No extremo ocidental do país, o Acre foi ocupado durante a Corrida da Borracha. O território boliviano foi comprado pelo Brasil e hoje empreendedores da área de tecnologia estão explorando uma nova fronteira da natureza. Eu, como farmacêutico, químico de produtos naturais, eu posso afirmar que a Amazônia ela produz um conjunto de moléculas, substâncias distintas das mais diversas fontes. Se a gente respeitar a floresta e fazer um investimento em pesquisa e desenvolvimento e nós buscarmos essas moléculas, com certeza a gente vai encontrá-las. Graduado em farmácia, mestre e doutor em química de produtos naturais e PhD em biotecnologia e síntese orgânica, Ricardo Marques se dedica há mais de 20 anos à busca de medicamentos extraídos da natureza. A Railia, ela se propõe a sintetizar ibogaína, que é uma substância que surgiu nos anos 60, foi descoberta por acaso a capacidade de tirar o vício em drogas. Depressão, estresse pós-traumático, ansiedade, e também tem surgido como um tratamento revolucionário para a Parkinson. Existem vários grupos de pesquisa hoje tentando desenvolver novas formas de sintetizar ibogaína. Então a Railia desenvolveu exatamente esse processo com fontes alternativas sustentáveis para produzir um produto de altíssima qualidade em território nacional e ainda vamos promover toda a pesquisa e desenvolvimento nas formas de plantio, através de semente, através de estaquia. E essas mudas vão ser criadas com os nossos parceiros e serão doadas para projetos de reflorestamento e também na criação de sistemas agroflorestais. Então, essa planta, depois de alguns anos, quando ela atingir o ponto de corte, ela vai ser, vamos dizer, adquirida daquele cara que plantou e cuidou e vai estimular ele a proteger a floresta e não a destruir. E, consequentemente, gerando renda para sua família, melhorando sua qualidade de vida. Mas apesar do potencial de mercado do medicamento, Ricardo precisou parar a produção e a pesquisa. Faltava conhecimento sobre como conduzir os negócios da empresa que montou. Para superar esses problemas, o empreendedor candidatou-se a participar do Inova Amazônia, um programa do Sebrae que apoia ideias inovadoras que precisam de auxílio para se firmarem no mercado. Inova Amazônia surgiu, né, para tirar aquela ideia que estava engavetada já há mais de 5 anos, né? Já vinha trabalhando alguns anos, sabia que era uma ideia muito promissora, mas como eu era uma pessoa formada para a academia, eu tinha um pouco de dificuldade com negócios, né? E aí, quando surgiu a Inova Amazônia do Sebrae, eu criei aquela confiança. Não, vou usar meu conhecimento da bancada, da química, e absorver um pouco de conhecimento do Sebrae, que é o parceiro aí dos pequenos e grandes negócios aí. E o Inova Amazônia foi fundamental para a empresa permanecer de pé. O Sebrae, com o programa do Inova Amazônia, ele ofereceu uma bolsa para o empreendedor, né? E eu vi aquela oportunidade, porque estava bem complicado conciliar o meu trabalho com a pesquisa, porque é um projeto de pesquisa muito ambicioso, que dedicaria centenas de horas de bancada, de laboratório, de viagens, que não era possível conciliar com o emprego. Então, a existência da bolsa do sócio empreendedor, do Sebrae, ela permitiu que a gente dedicasse 100% do tempo à pesquisa, né? E aliado, além da bolsa, né, os eventos que nós participamos, fizemos muitos contatos, networks, as mentorias, as oficinas, os webinários, então foi muita informação a respeito de modelo de negócio, o que é um pitch, como se coloca preço em um produto, né, como se faz propaganda, como se faz marca, como se desenvolve uma marca. Então o Sebrae deu todo aquele embasamento para que a gente pudesse realmente acreditar que aquele produto realmente não fosse só possível de fazer na bancada, mas que pudesse dar saída de mercado e transformar aquilo num produto de sucesso. O projeto de ibogaína amazônica, desenvolvido pela Railia, atualmente ele já tem o mínimo produto viável, temos a patente do processo de produção e temos uma fonte de matéria-prima sustentável. Então a Railia agora busca fazer a prova de conceito, né? Nós temos que provar para os órgãos reguladores que o nosso processo ele gera ibogaína no final, de qualidade, e depois desenvolver a produção em escala. E a gente espera que em 2 anos esse produto esteja aí no mercado. E eu comparo a biodiversidade com uma grande biblioteca. Tá? Então, quando você queima a floresta, destrói a floresta, é como você destruir uma biblioteca sem ter lido sequer um livro. É uma grande responsabilidade, vamos dizer assim.
O Inova Amazônia já capacitou milhares de empreendedores e ajudou a criar centenas de startups. Quer conhecer mais sobre este programa e sobre esses empreendimentos? Acesse o site e participe também dessa revolução sustentável. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro.